Fala galera, DR18 Gamer aqui na área com vocês para mais um vídeo, rapaziada. Galera, primeiramente pedir para vocês deixar o like de vocês aí para fortalecer na divulgação do vídeo e do nosso humilde canal aí, galera, beleza? Se não é inscrito no canal e gostar do nosso conteúdo e for acompanhar, se inscreve aí no canal e ativa o sino, beleza, rapaziada? E se você também é inscrito, mas não tem o sininho ativado, ativa aí para não perder nenhuma novidade, galera. Antes da gente fazer a nossa divulgação de hoje aqui, galera, vamos fazer dois baú openzinhos aqui pra gente tirar uma bolinha dourada. Sabe, né, que a gente sempre gosta de uma bolinha dourada. Sempre vem uma bolinha dourada, só duas bolinhas douradas que tem ali. Vai cair em uma das duas, porque como vocês viram lá na live ontem, ó, ah, não é possível que vai cair na outra ainda, né? Ah! Mas vai vir um de overall 80, quer ver? Ah, não, fez uma gracinha. Jogou pro lado, dominou na teta, abaixou. Quem és tu? João Moutinho. Isso aí, João Moutinho. Aí, ó. Olha só, galera. Bonzinho, né? Bonzinho. Dá pra aproveitar aí algum time aí, transformar em preparador. Vamos lá. Agora vem a bola dourada, galera. Agora, ih, já aumentou para 3. Quando aumenta para 3 assim é complicado, galera. Quando aumenta para 3 assim é complicado. Vai, vai, para, para, meu, para, meu, para, para, infeliz. Aí, parou. Ih, goleiro, gente. Não quero goleiro, não. O Black, mano. Caraca, o Black, você já veio pro meu time mais de 10 vezes, sem mentira nenhuma. Mais de 10 vezes. Então, é isso aí. Vamos lá. Vou botar aqui na paginazinha aqui para ficar legal. Então, galera, como vocês já sabem aí, quem assistiu os vídeos anteriores, o canal aí agora é parceiro da loja Edneusa Presentes, galera. Loja manutenção. Tem manutenção de tudo que vocês precisarem, celular, videogame, computador, tablet, tudo que vocês precisarem em manutenção, a galera lá é boa, te dá garantia de 3 meses, no caso 90 dias, tem nota fiscal, tem ordem de serviço, tem tudo que vocês precisarem lá, tudo certinho, tudo fiscalizado, beleza, galera? Vende games também, jogos, videogame, celular, computador, calculadora, vende muita coisa lá, galera. Se vocês precisarem de alguma coisa, fala aqui comigo aqui pelo YouTube ou então pela nossa página do Facebook, galera, beleza? E vocês chegando lá na loja e falando o DR, que você é inscrito do DR18 Gamer, ou então Darlan, que é o meu nome, ele te dá 10% de desconto, galera. Vale a pena. Vai lá, dá uma passada na loja do amigo, beleza? Se quiser o endereço, só ver aí nosso vídeo aí que eu aviso que o canal agora tem uma loja parceira que tem lá o endereço. Se não quiser ver o vídeo, só me perguntar que eu dou o endereço tudo certinho, o número telefônico dele, WhatsApp, dou tudo que vocês precisar dele aí. Beleza, amigos? Agora, divulgação. O único canal de hoje é o Pés Louco, galera. Pés Louco aí com série de Pés 2016, Uncharted 4, The Last of Us. Muito bom o canal do amigo, galera. Vale a pena vocês conferirem. Tá crescendo rápido. Da última vez que eu vi, tava com 179 inscritos, galera. Vamos lá ajudar ele a chegar a 200. Tá crescendo muito rápido. Um canal muito top. Vai trazer PES 2017 em setembro. Vamos lá dar uma força pro amigo. Gostou do canal? Se inscreve, ativa o sininho lá. E vamos deixar like lá no vídeo dele. Beleza, galera? Agora vamos aqui pro nosso amistoso com inscrito. E vamos nessa, galera. Fala, galera. DR18 Gamer aqui na área com vocês para mais um vídeo, rapaziada. Galera, hoje estamos aqui em mais um jogo da nossa série Jogando com Inscritos. Estamos com o inscrito aí, Marcos Din, galera. Amigo muito top aí. Já jogamos. Conheci ele, no caso, nas divisões. Se enfrentamos. Não lembro qual foi o resultado da partida, mas sei que ele joga muito, galera. Joga muito. Vamos sofrer aqui na mão do amigo, um inscrito fiel aí, sempre acompanhando a gente. E olha o time dele, galera.
Neuer no gol, na zaga Piquet e Boateng, lateral direito Daniel Alves, lateral esquerdo Clich, volante Alonso, meia de ligação Vidal e Pogba, ataque Messi, Cavani e Agüero. E lembrando que o time dele é todinho 50, galera. Ainda tem o Morata no banco, que é 50 também. Griezmann, 50. É, galera. Acho que vai vir uma derrota das feias aí, galera. Das feias. Vamos ver aqui. Vamos pra partida, galera. É, galera, Maracanã lotado aqui pra Flamengo e Santos. Vamos ver o que a gente consegue arrumar aqui em cima do amigo. Concentração total e rolou o melão, galera. O time dele todo 50, perigoso. Ibra ganhou ali, Xabi Alonso se enrolou. Neymar pra Iaiá. Iaiá, bolão pro Neymar. Voltou ali no Noia e bico pra frente. Sérgio Ramos, Ibra pra Neymar. Não ganhou. Olha só, ia parando na cara do gol ali o Agüero. Agüero perigoso. Neymar, Ibra. Carrinho na bola ali do nosso amigo Marcos. Cavani, Sérgio Ramos, Lan, Neymar. Eita, Neymar. Eita. Ou já tava, professor? Não tava? Que isso? É, galera, nada de impressionante aqui. 1-0 já pro amigo. Ibrahimovic cruzou pra área, tira Noé. Boateng recuperou a bola ali, mas demorou. Contra-ataque do amigo, Agüero dele é muito perigoso. Neymar. Ai, meu Deus. Deu uma travadinha ali, deu um lag. Iaiá ganhou, mas perdeu de novo. Tocou Felipe Lan. Felipe Lan ganhou ali. Felipe Lan na lateral. Cruzou. Cristiano Ronaldo, muito forte o cruzamento. Iaiá sobrou ali pro Iaiá. Tentou pro Neymar. Não conseguiu. Iaiá recuperou. Tocou. Bolão pra Ibrahimovic. Tira, vai, Iaiá. Galera, gol suado ali. Vai, aí, esse agüero dele aí é perigoso. Tocou Cavani, cruzou pra área. Noia, meu filho. Essa bola era sua, Noia. Essa bola era sua. Noia. Chuta lá na frente, Noia. Ibra. Tentou ali de cabeça, não conseguiu. Tocou pra Ibra. Perdeu a bola ali de novo. Alonso recuperou, mas perdeu. Agüero. E aí, ganhou. Tocou Neymar. Neymar pra Ibra. Meu Deus, Ibra. Meu Deus, Ibra. E bolão ali pro Agüero. Tira dali, Sérgio Ramos. Sobrou pra Clich. Tá driblando ali. Tá procurando um espaço. Passou no meio de dois. Cruzou pra área, dominou, ajeitou, bateu. Que eu falo, esse Agüero é sinistro. Esse Agüero é sinistro. Vamos ver se a gente arruma pelo menos um escanteio aqui.
bateu o chabelão, se encaixa, nem pra jogar pra escanteio ali o Noia. A pretensão foi sua de chutar direto. Não tem computador que faça ele isso. Ele tá o Agüero, demônio. Vai pro Agüero. Tocou pro Vidal. Tocou pro Cavani. Tira daí. E aí... Ah, Sérgio, o Ibrahimovic. Tocou. Vai. Ah! Porra! Poderão tentar encontrar alguém lá na frente. Vai, Neymar. Chuta, meu filho. Chuta daí. É. Bolão pra Neymar, cruzou pra CR7. Noia, mentiroso demais. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Xabi Alonso cruzou, ele cruza muito bem. Neymar, muito errado o cruzamento agora, só foi elogiar. Tocou ali a Alaba. Neymar arrumou um espaço, cruzou ali pra Ibrahimovic. Conseguimos a virada ali, mas o amigo joga muito. Nada ganho. Esse Agüero dele aí com esse demônio no corpo dele. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. Pedido já. Boa, Sérgio Ramos. Ih, sobrou pro Ibra. Tem espaço. Tem espaço pra fora, Ibra! Que isso, Ibra? Não pode perder esses gols, Ibra. Se é o Agüero, não perde. Neuer vai sair ali do gol. Saiu CR7. CR7. Sobrou ali pra CR7. Cortou. Ah, acaba o primeiro tempo. Conseguimos a virada aqui, mas ainda tem mais 45 minutos, galera. Que maravilha! E vamos começar aqui o segundo tempo. 3 pro Flamengo, 2 pro Santos, um jogaço. Xabi Alonso. Ah, vai, Ibra. Bolão pro Kroos. Ah, Kroos. Agora vai, Kroos. Pro Cristiano Ronaldo. Pro Neymar. Pro Cristiano Ronaldo, posição legal. Cruzou. Pro Neymar. É nossa ali. Ah, Ibra. Deixa de ser lerdo, Ibra. Bateu pra frente. Vamos ser um pouquinho mais ágil. Alaba. Levou pra lateral. Cruza muito bem. A nossa. É nossa. A Lava tá esperando alguém chegar ali. Tá o Kroos. Tocou ali. Tocou errado. Perdeu. Recuperou. Perdeu de novo. Recuperou de novo. E aí, vai, Botem. Ferrou. Boa, Noé. Ele achou que ia controlar o goleiro. Ah, que isso, seu Alaba? Seu Alaba, meu filho? O que que tu fez? Não entendi nada. Não entendi bulufas nenhuma. O que o seu Alaba foi fazer? Um bem disputado. O empate tá dando a lógica.
Isso, Boateng, isso, Boateng. Dá, entrega a paçoca mesmo. Aí, Bralherbe. Esse gol no comecinho vai colocá-los de volta na partida. Tá tudo em aberto. Ah, uma vez. Pediu. Sorte. Seu Alaba, caiu no meu conceito legal, seu Alaba. Caiu no meu conceito legal. Daniel Alves. Opa, entregou a mercadoria. Legal. Chuta aí. Chuta aí. Isso aí. Puta que pariu. Ninguém, ninguém, ninguém. Vai, Alaba, ganha uma, infeliz. Aí, a Alaba não ganha uma. O time não desistiu e conseguiu a virada. Tá bonito, tá gostoso. Um belíssimo chute, com convicção. Quantas vezes a gente não vê um jogador fazer tudo certo, entra na área e erra feio na hora da conclusão? Isso é comum, mas com ele não foi não. Bela demonstração de habilidade e categoria. E eles estão ganhando por um gol. Virar o jogo já conseguiu. Agora é administrar esse placar. Meu Deus, cara. Meu Deus. Meu Deus. Seu Ibra, me estressei contigo já também. Puta que pariu. Tem uma sorte do caralho do Agüero não vir, mano. Tu tem uma sorte do caralho. Mexer aqui. Tirar o senhor Ibrahimovic, que já é um carinha de idade já, porque tá foda. Vamos perdendo a jogada ofensiva aqui, mas vamos ganhar mais velocidade ali com o Robin. Porra! Forte pra frente. Cadê a falta, gente? Cadê a falta, gente? Fez o passe por entre os zagueiros. O juiz não dá falta, é complica. Vai. Olha o cruzamento na área. Ah. Ah, Kroos! Messi já anotou o seu hoje. Xabi Alonso. Golaça! Meteu o bico nela, goleiro. Olha o Alaba fazendo merda. Olha o Alaba fazendo merda. No momento exato. Não serão, eu tô achando esse passe aí cumprindo demais, hein? Tá certo, tá certo. Porra, Cristiano Ronaldo, toca essa porra na moral. Colocou a bola na frente. Passe rasteirinho. Beleza. Toca pro Alaba mais não. Toca pro Alaba mais não. Opa, que bela bola pelo outro, hein, malandro? Já era. Olha lá, mano. Essa bola enfiada por baixo. Tenta se organizar. Porra, Kroos. Porra, Kroos. Chegando no final do jogo, é só chegar e... Porra, Kroos. Neymar. Olha só. Caralho, toquei no Kroos. Para receber essa criança. Dá uma olhada só. Olha como ele olha. Dá uma olhada. Tá procurando. Ninguém se desmarca, pô. Pode seguir que não tem ladrão. Vai, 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 está sozinho, se manda. Opa! Chama a polícia! Que isso, meu filho? Tá mandando pro hospital, hein? Tá certo, tá certo. Tô no chão, dificulta a defesa, hein? Pô! E acaba, galera. 4-4. Joga muito. Joga muito, Marcos. Parabéns aí, amigo.
pra empatei dizer que na sorte, uma boa notícia. Que eu não mereci não, mereci tomar uma sacolada. Muito jogador lerdo num time só. Caraca, lá, o melhor em campo, Agüero, com certeza, com certeza. Tomar o nosso rumo. Então é isso aí, galera, gostaram do vídeo aí, deixa o like maroto de vocês, galera, beleza? Se não for inscrito no canal e não tiver o sininho ativado, ativa aí, beleza, galera? E vamos lá para a segunda parte da divulgação, galera. E aí, galera, depois desse jogaço aí, cara, um empate suado no finalzinho, conseguimos aí com o amigo Marcos, joga muito, Marcos, parabéns. Vamos lá para nossa segunda parte da divulgação do nosso amigo e parceiro Pés Louco, galera, Pés Louco. Canal muito top, vale a pena vocês conferirem o canal do amigo, tem série de PES 2016, Uncharted 4, The Last of Us, tá crescendo rápido o canal do amigo, da última vez que eu vi tava com 179 inscritos. Vamos lá dar uma moral pro amigo e chegar a 200, vamos lá. Gostou do canal do amigo? Se inscreve, acompanha, ativa o sininho e deixa like lá no vídeo do amigo, beleza, galera? Um abraço pra geral aí, todos vocês, muito obrigado pela força de sempre, um abração e tchau, tchau, galera!